Perfect. Autoriza Ricardo Marques Ribeiro. Bola rolando, está valendo. É pra você, é na Globo. E tome levantamento. Foi bem pra fazer o corte. Desarmou, foi limpo. Aprendeu lá em São João da Boa Vista. É a nossa cidade. Como sou mais velho, posso dizer que é a nossa cidade. Sinal, tem um monte de jogadores nos dois times e cidades do interior de São Paulo. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Ganhou, foi para a área. Escanteio. Fez o levantamento. Olha a bola perigosa. No segundo andar, vai lá para ficar com ela. Foi forte demais. Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, leia para uma criança. Isso muda o mundo. Para fora. Incrível! Tá marcada a falta. Foi bem para fazer o corte. Pegou um desvio. Desvio providencial. Fez o levantamento. Olha a bola perigosa. Passamos de 16 minutos de bola rolando. Pode até bater pro gol. Olha, domingo no Esporte Espetacular, nós vamos ter um balanço dessa reta final do Brasileirão. E a gente convida você a participar. Mande. E o juiz está marcando. Está marcando pênalti. Está marcando pênalti. Pelo menos o bandeirinha está correndo na direção de pênalti. Ou seja, lá na pequena, lá na linha da área. Porque o gesto dele está. Ele ficou no chão, falta sobre ele. Quando era criança, a gente falava, os locutores de rádio falavam, colocou a perna em alavanca. Perna em alavanca é cartão, Arnaldo? Exatamente, por quê? Problema de critério. Se ele deu cartão de um lado, tem que dar do outro. O jogador levou um drible e calçou para parar a jogada. Vai bater pro gol! Joga para escanteio! Olha o cruzamento. Tentou bater pro gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta.
Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. E o zagueiro bota pela linha de fundo, em escanteio. Bateu! A bola subiu e foi pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Que joga entre a linha de defesa e a linha de meio campo, porque ele era mais meio ofensivo, né? Ah, mas é um volante que sabe jogar, marca, tem os espaços certos, não é aquele que só rouba a bola, não. Ele rouba e tem o bom passe. Bateu! Gol! Sabe de quem? 2 a 0. Protege, traz aqui pela direita. Pegou um desvio. Desvio providencial. E toma levantamento. Na cara do gol. E é outro escanteio. É um tal de puxa pra lá, puxa pra cá. E tome levantamento para a área. É outro escanteio. Sabia que estava pressionado. Alguém deve ter avisado. Ele bateu, bateu mal. E foi uma belíssima chance. Não foi uma bicicleta difícil de ser feita, Luiz. Ele estava sozinho. Estava bem ali na cobertura. Estava esperto na cobertura. Não precisa de um gol. 40 do primeiro tempo. Já já tem show do intervalo para você. Bota na velocidade do contra-ataque. Na cara do gol. Lá, olhando pro juiz, como quem diz, não é possível que o senhor não vai marcar essa. Olha o cruzamento. Passou triscando. É muito mais jogo você ficar com a bola e procurar sair jogando na base do toque. O jogo é lá e cá, o jogo é disputado. O juiz está marcando falta. Chama a falta. E ele está no chão sofrendo a falta marcada pela arbitragem. Fim de papo no primeiro tempo. Tem que mudar o modo de jogar para tentar vencer uma partida. Está ganhando por 1 a 0. Bola rolando no segundo tempo. O Grande Prêmio da Malásia de Fórmula 1 de sábado para domingo às 4 da manhã pelo horário de Brasília. Há um verdadeiro Palmeiras e Flamengo entre o Rosberg e o Hamilton.
8 pontos apenas separando os dois. E vale 25 uma vitória. Corridão, Luiz. Oi, Correge. É um corridão, viu? Essa pista lá de Sepang sempre dá boas corridas na Malásia. E ela tá cheia de alterações esse ano, tá mais rápida. Olha, promete. Verdade, o asfalto todo novinho. É, tem a questão da umidade, o piloto tem um desgaste monumental. Ano passado o Vettel ganhou, mas ganhou mesmo, com todo mundo na pista, com Ferrari, espera repetir o feito esse ano. Vai ser legal. 4 da manhã, de sábado para domingo, você curtindo na Globo Mundial de Fórmula 1. Vai dar Palmeiras ou vai dar Hamilton ou Rosberg, ao fim das contas. Experimentou e jogou sobre o gol. Tentou bater pro gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta. Bateu pro gol. Bateu. Sabe de quem? Uma vantagem considerável. Que gol, rapaz. Daqui a pouco vai mexer. Fez a defesa. Boa possibilidade na cobrança de falta. Ele escolheu conversar com os dois, Arnaldo. Ele está tomando uma providência no conceito dele, a adequada, mas não está deixando passar a situação, não. Assim, batido, né? Vamos bater logo a falta e jogo que segue. Tentou bater pro gol, não pegou legal. Olha no que deu. Futebol na Globo, aqui é emoção. Dá essa moral. Obrigado. Itaú Personalité, mais digital, mais próximo, mais personalité. Vamos jogar bola, esse é o recado, né? Mais uma é isso, vamos jogar bola. A bola tem que ser jogada. Vamos jogar bola. E a bola em profundidade. Bateu! Gol! Sabe de quem? Uma vantagem considerável. Que gol, rapaz. Bota na velocidade do contra-ataque. Pé na esquerda, pode clarear para o chute. Bateu! Gol! Sabe de quem? 2 a 0.
se manda, vai levando, rápido, bateu pro gol! Perna esquerda pode clarear pro chute, pegou muito embaixo, a bola subiu. E é apenas tiro de meta. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Bateu. Gol! Sabe de quem? Ampliou a sua vantagem. Que gol, rapaz. E logo mais, depois do futebol, o Profissão Repórter mostra como estão artistas que o programa conheceu há 10 anos, buscando a fama em vários cantos do país. Caco Barcelos e sua equipe no Profissão Repórter. Olha, domingo no Esporte Espetacular, nós vamos ter um balanço dessa reta final do Brasileirão. E a gente convida você a participar. Mande sua opinião ou pergunta para o Caio Ribeiro, com a hashtag Brasileirão no EE. Quem será que vai ser o artilheiro do campeonato? E o campeão? É domingo. É no Esporte Espetacular. Aí sai faísca, meu irmão. É. Se apresenta como um ponta. Bola pra ele. Tentou bater pro gol. Não pegou legal. E é apenas tiro de meta. Três minutos. Vamos, portanto, a 48. Esperando o cruzamento. Desarmou. Foi limpo. No momento em que apita Marielson Alves da Silva. Termina. Uma grande vitória. Placar da rodada dentro do Jornal da Globo, com tudo da Super Quarta. Outras informações no globoesporte.com. Keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart, or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste, and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight. Always have a vision. I go by at night. I be in my feelings. I'ma be fine. Need time and I'll soon be winning. I live life for the fight. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight. Always have a vision. I go by at night. I be in my feelings. I'ma be fine. Need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.